caveira estava dentro de mim. Está claro que é um caveiro mítico. Como toda a pátria, ela é mítica. Mais quais são os primeiros sentimentos que o dominam neste momento quando chega a Lisboa? Quisera, porque eu já tinha estado cá antes em Lisboa, porque fui estudante em Lisboa, fui oficial miliciano no Exército Português, saí daqui clandestinamente, portanto pode compreender que sinto uma grande diferença entre Lisboa de 1961 e Lisboa de 1974. Portanto, é para mim um prazer imenso e posso dizer que os meus camaradas da nossa delegação pensam todos da mesma maneira. E, portanto, posso dizer que é para nós um prazer imenso vir a Portugal num momento desses em que o povo português já goza, podemos dizer, todos os direitos, todos, ou todas a liberdade que tem direito. Deram volta e reconheceram que era assim, que não havia outra possibilidade. Em relação a Cabo Verde, nós não pedimos, não exigimos que reconhecessem a independência naquele momento de Cabo Verde. Exigimos que reconhecessem o direito dos cabo-verdianos à autodeterminação e independência. Se é vivo, tristeza, se vem a dor, se vai é magoado. Mas se cavado, cada virado. Vimola assina o protocolo do reconhecimento solene da independência da Guiné-Bissau. Mas tratava-se de um processo com avanços e recuos. O ex-presidente não desistia da sua concepção pessoal de descolonização. Em Dakar, o que é que se fez? Nós, tendo em vista uma eventual luta armada em Cabo Verde, e ficou estabelecido que devíamos trabalhar para reunir as condições. E eu fiquei encarregado daquilo que podíamos chamar a mobilização de militantes, de pessoas, de combatentes. Fui encarregado disso. Especial amanhã, pensamos realizar todas as cerimónias no dia 24 de setembro, em que vamos comemorar o primeiro aniversário da proclamação da República da Guiné-Bissau,
o aniversário também do nosso partido e o cinquentenário do camarada Amílcar Cabral. Isso não significa que nós não damos o verdadeiro significado, o verdadeiro valor ao que significa o reconhecimento da República Universal pelo Estado português. Consideramos esse ato importante, tão importante que estamos cá. E considerar mais importante ainda porque permite-nos exercer a nossa soberania em todo o território da Guiné-Bissau e, ao mesmo tempo, isso permite o fim da presença estrangeira na nossa terra. Depois de 24 de setembro, eu estava livre para dessas festividades, eu estava livre para voltar a Cabo. Portanto, transferiu para a sua atenção para o desenvolvimento da luta política em Cabo Verde, precisamente para garantir a realização desse célebre direito à autodeterminação e independência. Mandou para Cabo Verde vários dos seus quadros que vieram fazer o trabalho político aqui, vieram se instalar, vieram organizar as estruturas do partido e vieram criar as condições para o desenvolvimento desse combate político. Quando tínhamos contacto com as pessoas mais pobres, a impressão que tínhamos é que, bom, que haviam no olho das pessoas, nos olhos das pessoas, incerteza, muita interrogação. O que é isso? Ou o que é que vai ser isso? Tinha acontecido o 25 de Abril, que de uma forma ou de outra desestruturou o poder. Era normal, eu acho sim, que as pessoas tivessem, acho, tinham dúvidas, tinham receio. O que é que vai ser? Havia essa expectativa, o que é que vai ser? Só que na lógica das coisas, pior do que estava não podia ser. Então estavam em condições de aceitar uma mudança que pudesse constituir uma alternativa e que pudesse se contribuir para uma melhoria das condições de vida. A ideia da com que fiquei uma situação social extremamente complicada, ou seja, degradada. Mas, por outro lado, havia uma boa faixa da população, sobretudo os jovens, que estavam entusiasmados com as novas perspectivas, as novas possibilidades. A ideia da independência, a ideia da revolução apoderou-se do espírito das pessoas. Portanto, era integrar-se nesse movimento à procura da construção de melhores dias. Não estava no calendário, no programa deles. Eles foram forçados a libertar. Houve um grupo grande de pessoas, de militantes, algumas militantes do PAI, já militantes do PAIGC, deslocaram-se ao Tarrafalho e impuseram a abertura da prisão. Não foi uma decisão das autoridades portuguesas de abrir as portas da prisão e deixar sair as pessoas. Não foi, não. As pessoas foram lá, forçaram a libertação. Ficaram à porta da prisão aí ao largo e impuseram. Dizer, não, vocês têm de libertar, é mais ou menos isso. Isso é preciso ter em conta o impacto
o impacto do 25 de Abril aqui em Cabo Verde. Forçaram a libertação. Ao forçar a libertação, eu acho que deve ter em conta o seguinte: as autoridades deixaram de ter o controle absoluto da situação. Ao aceitar a libertação, os outros forçando a libertação, criaram uma situação em que o representante do poder aqui, colonial aqui perdeu uma parte dos seus poderes, porque não tinha capacidade de fazer ser respeitado e seguido. Havia dois movimentos que podia. Um chamava-se UDC, que surge em São Vicente, mas são reminiscências do espinholismo, e outros que queriam dificultar ou queriam dificultar a independência de Cabo Verde. Não queriam. Outro havia era o PIC de Leitão da Graça, mas que, do ponto de vista prático, pouca coisa podia fazer. E a dinâmica imposta pelo PAIGC conduziu ao desaparecimento dele. Porque quem tinha mais recursos, quem tinha mais militantes, quem tinha melhores quadros, era o PAIGC. É preciso que se note que muita coisa já tinha acontecido aqui. Encontrei o país em plena transformação. A pergunta é que fazer? Durante aquele tempo, o general Spínola, então presidente, preparou um encontro com o presidente do Congo, Mobutu, no Sal, para virem negociar ou discutir, ou pelo menos coordenar as suas ações em relação ao futuro de Angola. Esse encontro correu muito mal para o Spínola. Correu muito mal para o Spínola porque tivemos informação do encontro, colocamos informação, eu creio que foi já nessa minha escala no Sal que eu alertei para essa eventualidade da vinda do Spínola e do Mobutu para fazerem um encontro no Sala para coordenar qualquer coisa. Spínola eles organizam um encontro no Sala, disse que o encontro correu muito mal, porque os nossos militantes organizaram-se, alguns foram da praia, outros de São Vicente, e outros sendo organizados, era uma grande manifestação contra o Spínola. E entregaram ao presidente Mobutu uma declaração que o que os cabo-verdianos queriam era a sua independência. Não tem nada a ver com o Spínola.
Como aquilo correu muito mal ao Spínola, ele exonera imediatamente o governador, que estava cá, que era um alto oficial da Marinha. E eles escolheram para governador um cabo-verdiano, o Sérgio Fonseca, que era secretário-geral aqui do governo, para vir como governador. E o PSGC disse, não, nós não aceitamos um novo governador. Aí não há a designação do novo governador, de uma nova autoridade, sem discutir connosco. E esse posicionamento firme contra esse contra a solução proposta pelo governo português, bom, chegou a Lisboa. Estava numa situação de impasse. O governador foi empossado em Lisboa, mas não ficou, não veio a Cabo Verde, porque para bom, exercer a função, porque a nossa posição foi não, contra. Bom, aqui não vem governador. Também as Forças Armadas portuguesas presentes em Cabo Verde estavam contra a política do governo, queriam ir-se embora, queriam que eles, exigiram que eles, que as autoridades portuguesas, o governo, negociasse com o PAIGC, ou então que passasse o poder ao PAIGC. Chegamos numa situação de impasse. Como sair do impasse? Essa é a questão. Que é, sim? Cheguei a Cabo Verde, discutimos e fizemos a... Diz, vamos elaborar uma declaração. Declaramos, fizemos uma declaração do Conselho Nacional do PSGC de Cabo Verde, dizer que nós estávamos disponíveis a negociar com os portugueses e a encontrar uma saída para a situação de bloqueio e impasse em que se encontrava Cabo Verde. E a partir daí que surge a possibilidade de começar a negociar com os portugueses a independência de Cabo Verde. Pouca gente saberá, mas Cabo Verde foi descolonizado através de um acordo que eu redigi em 3 horas, sozinho, com o Pedro Pires em frente. Dirá, mas como é que é isso? Isso é um abuso. Então não foi uma delegação, como dizem os historiadores. Os historiadores dizem que foi uma delegação que foi à Argel, não sei o que é, certo? Não, uma delegação nenhuma. E porquê é que eu tive que fazer isso em 3 horas? Por uma razão simples de que eu fiz sob a pressão de um verdadeiro ultimato das forças que lá estavam sediadas, no sentido que ou vocês entregam aí o poder ou entregamos nós aqui. Tanto num prazo de dias. Normalmente mesmo, durante dias, nesse caso. Não, eu diria que foi um plenário. Plenário das Forças Armadas sediadas lá. Foi um plenário com os nomes. Bom, chamei o Pedro Pires. Ah, fui ao Costa Gomes e disse-lhe, Sr. Presidente, eu venho aqui a dizer-lhe que não estou disposto a alterar isto. Eu vou-me demitir e vou dizer porque é que me demito. E ele diz, mas o que é que eu faço? Eu não posso prender centenas de militares, nem posso julgá-lo. Eu vim a caminho para o Ministério, disposto já a pensar na carta de missão, mas de repente digo assim, vou chamar o Pedro Pires. Tinha ficado com boa relação com ele na negociação com Guiné-Bissau, vou chamar o Pedro Pires e chamei-o e disse, o senhor conhece isto? Era o tal telegrama do Telex, na altura. Eu disse, conheço. Até agora. E agora? Nós ganhámos, vocês perderam. Eu disse, mas você ganhou que guerra? Quantos mortos é que você fez? E ele ficou assim um bocado chateado e disse, o que é que você quer? Chamou um bocado, será que tem que dizer o que é que quer? Olha, eu quero que você seja mais lúcido do que parece que estão a ser os nossos compatriotas. E quero que aceite uma consulta popular. Porque se aceitar uma consulta popular, nós assinamos já aqui um acordo
na base dos anteriores acordos, o acordo bonito, que salvaguarda interesses, pessoas, tudo. Se você não aceitar uma consulta popular, bom, provavelmente o poder é entregue lá pelos nossos militares e daqui até ao fim dos séculos há de ser disputada a legitimidade da transferência de poder. Acordamos a independência com as autoridades portuguesas no dia 19 de dezembro de 1974 e estabeleceu-se um período de transição de dezembro de 74 a julho de 75. Durante esse período da transição, havia um alto comissário, portanto, um Estado não soberano de Cabo Verde, um alto comissário e um governo. E PAIGC participou nesse governo, creio com 3 membros nesse governo. Portanto, foi um período de informação, de aprendizagem, de tomar o pulso da situação. Na verdade, a situação era difícil, para não dizer catastrófica, a população era dramática e havia que construir soluções. Tínhamos alguma experiência de relações internacionais, utilizámos isso para a obtenção de recursos. O próprio governo português, devemos ser justos, contribuíram na medida dos meios de que dispunham, contribuíam para a resolução dos problemas mais graves e mais prementes durante aquele período de transição. E depois chegamos a um entendimento com o ministro da Administração Territorial, o Dr. Almeida Santos, que nos facilitou alguns recursos de acordo com as possibilidades do seu ministério na altura, com muitas limitações. Vai desenrolar perante nós a cerimónia da assinatura do representante da República Portuguesa e pelo Presidente da nossa Assembleia Nacional do documento histórico que consagrará definitivamente do nosso querido país como Estado independente e soberano.
República de Cabo Verde, propõe-se, na base do direito internacional, estabelecer e estreitar laços de amizade, de cooperação e solidariedade com os Estados africanos e com todos os demais Estados que o reconhecem e respeitem a sua soberania e apoiem a sua justa luta pela libertação de todas as formas de sujeição e alienação. Ela dá uma particular atenção à criação e desenvolvimento de relações de franca cooperação, no interesse recíproco com os países que tradicionalmente acolhem imigrantes cabo-verdianos, os quais, no trabalho perseverante e honesto, têm contribuído para a construção económica dos outros continentes. Do concerto das nações, de acordo com as opções do nosso partido, a República de Cabo Verde adopta os princípios do respeito mútuo, da soberania nacional, da não ingerência nos assuntos internos dos outros Estados, da reciprocidade de interesses e vantagens, do não alinhamento pela paz e cooperação entre os povos. A República de Cabo Verde lança um apelo a todos os Estados independentes, organizações e organismos internacionais, para que a reconheçam de jura como Estado soberano, de harmonia com o direito e a prática internacionais. Viva a República de Cabo Verde, viva a República da Guiné-Bissau, glória eterna a todos os heróis e mártires da libertação nacional, glória eterna a Milka Cabral, fundador e militante número um do nosso partido, viva o PGC, força, luz e guia nosso povo na Guiné e em Cabo Verde. Grita, povo libertário, 5 de sul, assim não de liberdade, 5 de sul, caminho aberto para felicidade, 5 de sul, assim não de liberdade, 5 de sul, caminho aberto para felicidade, grita, viva a cara. Eu acho que não funcionou bem a liderança do partido. Não funcionou porque o PAIGC não teve o papel integrador dos dois. Estávamos todos imbuídos da ideia e trabalhámos nesse sentido, mas talvez pudéssemos fazer melhor. Aí é que podemos fazer, podemos discutir se a gestão foi a melhor. Mas em relação à libertação, não houvesse o PAIGC, Cabo Verde não seria livre. Isso é a minha convicção e eu acho que é a realidade. Grita, povo libertário, grita, povo independente, grita, povo libertário, tinto de sul, assim não de liberdade. Cinco de sul, caminho aberto para visitarei. Cinco de sul, assim não de liberdade. Cinco de sul, caminho aberto para visitarei. Grita, viva Cabral, volta como a gente de nossa era. Grita, viva Cabral, volta como a gente de nossa era. Levanta braço, grita, vou libertarei. Levanta braço, grita, vou libertarei. Levanta.